Fala aqui, Equator 8, eu queria fazer um vídeo pra vocês. Tudo belezinha? Eu vim trazer esse jogo de respiração aí. É um jogo especial e tem humor nele. Então eu achei diferente. Vou estar jogando pela primeira vez, então vou estar conhecendo junto com vocês. Vamos aqui, né, essas configurações Full HD. Vou deixar quase tudo no alto, menos qualidade de processamento, que é desnecessário e só preza o seu processador. Tá, qualidade de efeito, desfoque de movimento também é uma coisa muito retardada. Não sei porque existe isso aqui. Então eu deixo desativado. Bom, configurado, vamos lá. Outra coisa. Esse jogo tem DLCs, tá? Só que as DLCs dele é por capítulos. Então eu não vou mexer com isso agora. Tá legendado em PTBR e tem dublagem só em inglês e russo. Então vou deixar em inglês mesmo. Então vamos lá. Já vamos escolher a dificuldade aqui. Tá, Lívia. Tá, vamos. Ok, tá, todos estão. Tá, isso aqui é censura do jogo, né? Isso é pra censurar. Viva a censura? Não, que viva a censura, bosta. Here you are again. Did you have time to think of how to behave during the interrogation? Remind him, R2-D3. You tell us all you know from the beginning. No lie. Confirm? You tell us all from the beginning, or violence. You tell us that you fly to the funeral, but the liner explode radicals of green universe. Confirm? Olha. Impossible.
Could not see the shuttle from space. Tell truth, no lie. Confirm. Ô, load demorado, hein? Tá doido? Greetings. I'm your funerary spacesuit's built-in guide to the world of space funerals. Before we start communicating further, confirm that you are still able to read after the impact. Splendid. You've gotten into a non-standard situation. The Breath Edge Global Funeral Agency is proud of its impeccable history. However, your death may cause the loss of its reputation. Therefore, we suggest that you stop the gas leak and survive. Calma, calma. Bom, como eu disse, galerinha, o jogo ele é no espaço e tem uma parte comédia nele, o que me chamou a atenção. Então por isso eu resolvi trazer, pra vocês conhecerem também. Tá, pera aí. Nossa, ele não para quieto. Pandeneiro. Meu amigo, meio para quieta. Ah, peraí. Picking up any useful items, you can stuff them in your pockets, calling it an inventory, if you will. Take out the chewing gum from your pocket. Beleza? Ah, tá. Tem uma setinha aqui pra ir. Try not to get your funerary space suit sticky while holding the chewing gum in your hand. Beleza? Stick it somewhere except for your face. Também. Se ele parar quieto. Parar quieto. Isso. Eu vou no inventário aqui. Coloco aqui. No. Vem com lá. Meu amigo, que difícil vincular aqui. Outra. Tá. Difícil isso aqui, hein? Olha, é tudo errado, velho. Pega. Pela 20ª vez, né? Eu não tô soltando nada. Não sei por que que você está negociando. Trem difícil, ó. Na verdade é. To stop the leakage, you'll need an object without any holes. You deserve some words of encouragement. That's impressive. You've almost won.
Remember that the funerary spacesuit isn't designed for long-term use of persons or animals in outer space. It is recommended to immediately call for help on the interphone, improve the spacesuit, or become depressed. A source of increased radiation is detected. Probably this is the central core of the liner. Be careful, the radiation will kill you instantly in such a suit. Ah tá, isso aqui é rádio. Ah, inserir fita de vídeo. Automatically added to the memory of a processor in the kitchen, where you can create this item using the necessary resources, probably. Tá certo. Que mais? Headline, but the probability of the liner crashing due to a terrorist attack is 65%. Não, arma. Isso é bom, hein? Cadeira. Esse é ele. Opa, tem um código aqui. Tá, processamento. Temos aqui equipamento. Eu tô jogando a manete, tá, galerinha? Ah, podemos criar traje. Ferramentas. Recurso, objetos, bem, alinhamento, que é isso? Conquistas, enciclopédia, tarefas. Tá, encontro interfone. Beleza. Será feio. Meu amigo, será muito feio. Bastante coisa aqui, hein? Era o avô dele. Mas que tem aqui container, tá, para nós guardar as coisas, beleza. Mas que tem, ah, a gente, isso aqui faz parte do traje, né? Que mais que tem? Quero. Não dá pra pegar, não? Não, não dá. Um scanner, não tem scanner. O que mais que tem? Traje espacial. Peraí. Abre. Ué? Disposal system is damaged and is operating in reverse mode. The toilet can suck objects flying past the shuttle when the tanks are full. Dá pra interagir? Não. Não tenho fita.
de sobrevivência. Tá certo. Tá certo. Muito bem. Então a gente tem que dar uma explorada. Vamos dar uma explorada, né? Of the destruction, most of the passengers of the liner died. This might be the biggest catastrophe in the history of astronautics, the reasons for which are yet to be clarified. Olha, o mais difícil aqui é controlar. Controlar ele aqui é bem dificinho. Inicialmente esse jogo ele foi lançado para consoles, né? E saiu para PC, não um jogo recente, mas é este diferentão, então pô, vou trazer pro canal, né? Pra galera conhecer. Tá, aqui dali é a nossa nave, né? Beleza. Deixa eu ver aqui. Como é que é? Pera aí. Extrair. Requer socateio. Ah. Tá, a gente tem nossa barra de sangue ali. Ah, a gente pode pegar o cadáver também. Não vai adiantar muita coisa, não. Não posso escanear. Bacana. Esse aqui eu não sei o que, que é. Também não posso. Também não posso. Difícil, hein, meu amigo? Fiação. Tá ali, nós temos ali perigo. Afaste-se. Tá, se tiver perigo. Standard coffin at the Global Funeral Agency. The opening of the coffin will be considered an offense and an act of vandalism, but no one will judge you if you die. Não, eu queria pegar ele, ver se eu consigo pegar, mas não vou conseguir, né? Opa! Volta aqui! Tá, temos que extrair uns negócios aqui. Não posso quebrar. É, fica difícil desse jeito, hein, meu amigo? Silêncio me ajuda.
fotos, imagem. Tá. Just the antenna. You'll have to go into outer space. Tá quebrado, então verifica a antena. Tá, esse aqui não abre, não? Não. Ah, tá. Ali a mãozinha ali é objetivo, né? Beleza. Vamos pegar. Vamos pegar. Vamos pegar também. Tem muita coisa. Tá. That was a close call. Try to adjust the antenna very carefully. You've got great engineering skills. You have broken the antenna completely. Now you will need some special equipment and interphone activation codes, which are encrypted in the memory of the steering wheel if it's still intact. Be careful with the vacuum breakdowns. An electric shock of such power can lead to the failure of my systems, and I can't guarantee the safety of your corpse before the arrival of the funeral team. Peraí, calma. Não posso quebrar, não posso quebrar. A antena aqui também não posso. Calma. Calma, meu amigo. Fica parado. E não fica quieto. Fica quieto, meu amigo. Beleza. Estabelecer comunicações. It looks like the steering wheel. You need to try to connect to it. Great news. Using my ingenious two-digit password matching algorithm, I managed to hack the interphone activation codes. Now all that's left is to build a cryptographic debugging station and reconfigure the interphone using these codes, which will take about 5 years with your current skills. OK. Ele fala muito rápido, né? The sensors report the presence of some nearby cooling gel. Its microscopic particles can settle on the glass of the spacesuit, forming some beautiful frostwork, which can lead to visibility deterioration. Tá. Vamos com calma, vamos com calma. Tem muita coisa aqui pra pegar, mas é bem dificinho, tá, galerinha? Remember that you are still able to become depressed. Tá. Criar, né? Tá, vamos aqui. Equipamentos. Ferramentas. É, nós tá precisando disso aqui, né? Tá, metal refinado, bateria, firme e alumínio. Recursos. É, vou ter que dar uma explorada, né? Água. Preciso de gelo. Eu não vi se a gente tem oxigênio aqui. Mais uma bolita de gelo. Tá, então, pelo que eu tô entendendo aqui, além do humor dele, a gente vai ter que sobreviver, né? Pelo que eu tô vendo aqui. Pega, pega. É, meu amigo, dificinho, viu? Dificinho! Tá. Cria uma estação de depilação. Tá, deixa eu ver se a gente já tem esse aqui.
Eu tenho que entrar em depressão, tá certo. Isso aqui é necessário. Necessário. Não dá pra quebrar. Tá, vamos ver se a gente consegue criar aqui. Recursos, componentes, equipamentos, ferramentas. Esse é isso aqui, né? Beleza. Ah, eu tenho que vir aqui e colocar no... vincular, né? If you're sure that this is exactly what was on the blueprint, then try to reconfigure the receiver. If you have any doubts concerning it, then you will eventually suffer an electric shock, and then your spacesuit will automatically take your body measurements to order a coffin from our company. Thank you for choosing the Global Funeral Agency. Tá, pera aí. Vincular esse aqui. Isso aqui é o quê? Costado de costas. Não sei pra que serve, né? Eles têm que ir no espaço, mas fazer o quê, né? Tá, deixa eu... Ok, isso aqui? Eu achei que o cara ia consertar o trem. Atenção, sobreviventes. Rescuer's arrival time exceeds your estimated lifespan by 4,369 years. You need to get to the extraction point yourself, getting past the radiation. However, it's impossible to do this with your current skills. To increase your level, you need to create some crap imposed by the developers. Tá certo. Tá, cria porcarias impostas pelos desenvolvedores e coloca em suas mãos. Tá certo. É metal. É, vou ter que explorar. Não tem jeito. Bate, interage, não. Não faz nada. Opa. Não dá. Se não quer ter. Tá, então vamos explorar. Of the survivor. Communication only works on reception, which gives a good reason not to respond and not to be distracted, despite the objections of the hormonal system. Não posso pegar, não posso pegar. É, eu preciso criar alguma coisa, mas não tem recurso. Preciso de recurso. Não dá pra quebrar também. Vamos ver se a gente acha recursos, né? De metal, eu preciso de... Vamos ver o que tem. Até que o gráfico tá bonito, né, galerinha? Tá bem, bem bonitão. O negócio que tem que acostumar é com os controles mesmo. Pega. Interlocutor has very sweet accent, causing fatal errors in my grammatical functions. Vocês viram a mensagem ali, tá querendo que eu tire o capacete para morrer no espaço, né? É alguém tentando me enganar. Pega, pega. Opa. Nossa senhora, ele... Ele é muito exagerado. A sensibilidade aqui é muito exagerada.
certeza. Posso pegar? Posso pegar? Nossa, é muito, muito exagerada a sensibilidade, meu amigo. Eu não tô conseguindo pegar. Ah, é um controle. X-Tendo, tá certo. É. Morreu jogando, tá bom. Tá valendo. Tá morta o Wombat. Tá certo. Aí, isso é diferente, hein? Conectores, hein? Be careful. Games provoke cruelty because according to statistics, most criminals played them at least once. All criminals drink water, blinked, and used toilet paper, which makes it possible to draw an unequivocal conclusion about your criminal inclinations. Tá, deixa eu ver se a gente já tem recurso. Pegamos bastante coisa aqui, hein? Gelo, aquário, fitas, fios. Recursos. Alimentos. All the various goods were transported in the cargo holds of the liner unnamed. The Global Funeral Agency rented only a small part of the ship's space in the framework of the advertisement company and has nothing to do with these goods. Ah, os povo zoeira. Então, deixa eu ver se tem alguma coisa que dá pra gente equipar aqui. É, não tem. É, o certo mesmo, então eu acho que a gente vai ter que fazer isso. Vai ter que pegar recurso, voltar lá pra nave. E depois e ir explorando, né? Pegar, craftar, explorando. E eu acho que a gente vai entender a história também à medida que a gente for evoluindo o jogo, né? Condom in the world and also an emission of gas, most likely oxygen, are detected ahead. The service supply compartment, almost intact. They usually install oxygen stations here. You would be in luck if you managed to get inside. A damaged door scanner. You can scan the scanner with a scanner to record the scanner's damage data to the scanner's scanner protection system for emergency depressurization of the compartment. You will need a scanner. I used a word scanner 8 times. Fala rápido demais. Não tem como quebrar. Esse aqui não tem como interagir. Coçada de costas também não faz nada. Não posso extrair. There's no data on the condom being suitable for an oxygen reservoir, but you can try to construct a simple balloon for distracting yourself from fatal thoughts. Pera, pera. Opa. Nossa senhora. Aí. Beleza, fios. Ok. Então vamos criar coisas ali impostas pelos desenvolvedores e colocar em suas mãos, tá certo. Aham, tá bom, bebê. Eu vou seguir, eu vou ir pra radiação. Alternar? Tá, eu acho que ali é pra colocar um outro traje diferente, né? Criar aqui, que nós vamos criar equipamentos,
Recursos. Metal refinado. Objetos. Estação. Fita isolante. Metal refinado. Tá, calma aí. Balão de oxigênio. Equipamento. Beleza. Tá, deixa eu abrir o container aqui. Transferir. Tá, vamos lá. Garrafa de água. Deixa só o necessário. Beleza. Tá. Que mais aqui que a gente tem que fazer? Temos pegador, metal refinado, bateria, fios e alumínio. Tá certo, eu tenho que ter isso aqui. Tudo aqui. Tá, gosma, gelo, mel, tecido e fio. Vamos continuar explorando. Opa. Tá, ali tem uma placa de metal. Ali tem uns sim. Tá, que é o tanto que tem para quebrar, né? Ou seja, a vida, né? A metal. Ah, aqui que tem metal. Beleza. Calma. Opa. Pera. Pega tudo. O que mais que tem aqui? Tecido. Olha aí, à medida que a gente vai buscando recurso, vai desbloqueando outros recursos aí pra gente poder criar, né? Beleza. Dá pra ser rastreamento. É um jogo relaxante e ao mesmo tempo. E ao mesmo tempo um pouco zoeira, né? Não pode levar muito a sério esse jogo não. Beleza, plástico. Não posso abrir ainda. Recurso. Cadê outro recurso? Tem uma bateria, isso é ótimo. Ah, tem um negócio ali, hein?
Opa! Pega, pega! Beleza! Pega, pega! Já parece que tem alguma coisa ali. Tá, deixa eu ver o que nós temos aqui. Tem bastante metal. Quatro metais. Preciso de preparativos, fio, plástico, fita isolante. Isso aqui não vai dar pra construir ainda. Compostos. Metal. É, vamos ter que pegar mais recursos. Bom, explorando. Ah, tem um negócio de fogo lá na frente, hein? Tá. Outra coisa que eu reparei também, ali tem... These are the rescuers. Given that the evacuation shuttles have increased strength, the impact force must have been incredible. Tem durabilidade, né? Like funerary ones, but I always wanted to learn how their flashlights work if they don't require recharging. I propose we loot the corpse for scientific purposes. Tá, pegamos lanterna. Ah, olha aí. Então, a gente vai ter que ficar toda hora criando, né? Porque esse aqui não tem resistência nenhuma. Então, quebrou, troca pro outro. Vai ficar um ciclo, né? De ficar criando as coisas. Tá, vamos lá. Estamos congelando. Acho que era pro lado ali, né? Tá, esse aqui. Será que dá pra gente consertar? Opa! Consertar? É, não dá. Lanterna. Beleza. O que precisa? Compostos, recurso comum, equipamento aqui, ferramentas aqui. Vou precisar de uma dessa. Criando. Já que você quebra, né? Preciso desse aqui. Scanner também. Precisamos de uma lâmpada. Beleza. Telefone aqui. Agora, qual que é o objetivo agora? Objetivo aqui, tarefas. Beleza. Tá pedindo pra criar, mas não fala o que. Criar mais o que você quer que cria? Deve ser balão de oxigênio, né? Beleza. Não dá para mexer. Não dá. Pescando, né? É, de todo jeito eu tenho que
Tem que explorar mesmo, não tem jeito. Vamos explorar. Tem um negócio de fogo lá na frente. Toilet detected. Some of our clients are very sensitive about toilet talk, and therefore we included a dictionary filter which will replace the word feces with the word joy. Judging by the amount of joy around, this is the debris of the liner's public toilet. This means that there may be large reserves of water from the shower tanks nearby. The main thing is not to confuse them with liquid waste tanks. Huh. Água amarelada, água amarelada. É bem difícil, tá? Ô, trem, para quieto. Tá. I propose to call it Hammond, although this toilet doesn't look like a manned robot. Tá, tem mais alguma outra coisa aqui? Não. Opa. Pega. Pega. Tem que reparar bem o cenário, tá? Então, precisa de plástico. Será que eu peguei plástico aqui? Bateria, bateria, bateria. É, salvar é uma opção, mas por enquanto eu preciso de recurso. Vamos pular aqui mais um pouquinho. Of the toilet pump when the waste tanks are damaged externally. It is highly recommended not to sit on it during such moments. Nossa, morreu feio, meu amigo. Que isso? An automatic shuttle temperature control system. Due to the freezing of the sensors, it works at maximum power and is able to melt the cooling gel along with the helmet. Corresponds to the water tanks. Tá, a durabilidade ali tá em 39, então tá de boa por enquanto. Eu acho que a gente deve melhorar também a durabilidade. Com certeza. Ah, tem alguma coisa que dá um freio aqui, né? Agora que eu tô fragando. É, realmente tem um negócio aqui que dá uma freada. The temperature control system proved to be extremely reliable and works even when the shuttle is destroyed completely. I wouldn't recommend disassembling and examining it. Ixi. Aí ferrou. Ferrou, agora não tô vendo nada. Me afastar. Tá certo. Então, se for mais pra lá, vou me congelar. É, vou ter que precisar de item mesmo pra poder resolver isso aqui. Opa.
muita coisa pra explorar ali. Provavelmente a gente deve ter uma mochila de propulsão também. Mas eu acredito que a gente vai ter que criar também, né? Agora que eu tô com freio aqui, tá bem melhor. Beleza. Ó. Ó. Beleza, plástico. O que mais aqui? Borracha. Ah, beleza. Mais um recurso. Descoberta. Bom que a gente pode ficar no espaço à vontade, né? Que não tem. Parece que não tem limite de oxigênio, né? Então, eu acho que aqui já dá pra criar alguma coisa. Eu fui ali embaixo. Aqui. Beleza. Ixi, tá cheio. Beleza. É só aqui mesmo que não tem como ficar parado. Então, o que, que é isso? Fome mais 40, sede menos 5. Beleza. Pacote doce. Beleza. Tá gelo. Equipamentos aqui. Tá, metal refinado. Nossa, tá precisando. Acelerador. Lanterna. Balão de oxigênio. Ferramentas aqui. Ai, tá junto com a bateria. Beleza, vou criar mais um. Tá, agora scan. Scan tá precisando de lâmpada. E precisamos de metal refinado. Tá. Fita, vamos colocar bastante fita. Pacote doce. Miligel. Tá.
Tá, o que que é isso aqui? Beleza. Vamos guardar umas coisas que a gente tá precisando. Ixi, tá cheio. Ah, isso aqui não vai precisar, né, desse trem. Opa. Isso aqui eu vou guardar e vou guardar. Agora, jornal. Projeto. Esse aqui também. Besteira. Cigarro, foto, livro. Não é tanto necessário. Eu preciso de recurso. Isso. Beleza. Será que dá pra gente... Eu achei que dava pra gente reciclar esses objetos aqui, mas não dá. Tá, vou jogar esses tempos tudo fora. Desnecessário. Tá, vamos. Usamos o tipo. Oh, peraí. Asteroide? Quebrou? Alumínio, beleza. Deixa eu ver aqui. Esqueci que serve pra quem, hein? Já que não serve pra nada. Tá. Esse comando aqui complicadinho, hein? Such an image could horrify you. Put your mind at ease. You will need to pay only half the cost of a damaged spacesuit in such a situation. The Breath Edge Agency is proud of its loyal attitude towards clients. Não, meu amigo, você morreu congelado, hein? Aí é osso, hein? O que mais que tem aqui? Mais nada? Opa. Beleza. Ah, tem uma coisa ali, hein? Também. Bom. Enfim, galerinha. Eu acho que... deu pra gente... fragar um pouco desse jogo. Esse jogo vai ser... pelo que eu tô vendo aqui, vai ser bem demorado. E... é um jogo realmente... realmente vai exigir tempo para buscar recurso, craftar, criar outros tipos de recursos, né? Para poder avançar um pouco no jogo. Mas tirando essa questão...
É bem interessante o jogo, bem da hora. Eu acredito que deve ficar bem mais da hora à medida que a gente for construindo coisas, né? Construindo recursos, expandindo. Mas é bem demorado. This is working autonomous oxygen station. It can be used for long distance flights if you don't break it. Ok. É, então é isso aí, Glenn. Espero que vocês tenham gostado ou não. You must carefully remove the station by removing two. Anyway, this doesn't matter anymore. At least now you have an understanding of how to assemble one. You have a set of its parts and a light taste of despair. Espero que vocês tenham gostado ou não. É um jogo. Parece interessante. E parece que tem umas partes zoeiras nele que... Beleza. Que é bem, bem interessante. Mas ele é bem demorado, tá? Não que seja ruim, galerinha. Mas é... Não que seja ruim. Mas tem que ter paciência. Existe paciência, paciência mesmo. Mas é... É gostoso, galera. É gostoso. Então é isso aí. É... Não esqueça de comentar. Dá um tapa no like. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí. Toca o sininho pra receber notificações. E é isso aí, galera. Com todo o ritmo que ele ensina aqui. Falou, até mais. Sayonara.